próprios recomeçaram realmente, tem um mês. Tivemos alguma dificuldade para o secretário, que estava superando, mas já estão superados, foram enviados aos óbitos. Como nós temos recursos suficientes para a obra, dinheiro em caixa, nós acreditamos que dentro de 3 ou 4 meses o hospital possa estar funcionando. Existe uma verba de R$1 milhão conseguida pelo deputado Romeu Queiroz. Agora ele está saindo da Câmara Federal. Há possibilidade dessa verba ainda vir para patrocínio, para o Hospital do Câncer? Pois é, eu conversei com o assessor parlamentar do deputado Romeu Queiroz e ele me assegurou e garantiu que essa verba vai ser enviada para patrocínio, uma vez que o deputado já apresentou essa emenda ao orçamento, com essa destinação de R$1 milhão, ainda em tempo hábil. Então, segundo o assessor do meu Queiroz, possibilidade de 100%. Teremos que aguardar. A segunda Fete Abraço nos trouxe um resultado inferior ao do ano passado, mas um resultado ainda positivo, de R$ 63.771. Tivemos muito trabalho, contratamos shows relativamente caros e também a chuva trabalhou bastante. Então nós estamos satisfeitos porque a comunidade se envolveu, tivemos um resultado positivo e vamos corrigir os erros que cometemos esse ano para que o ano que vem nós possamos fazer uma festa grandiosa e com maior participação popular e maior participação dos clubes de serviço e de voluntários da nossa cidade. No total, o Hospital do Câncer tem quanto em caixa, João? Hoje possui em torno de R$ 270 mil em caixa. Temos algum dinheiro ainda para receber do ano passado. Na festa do ano passado, foram 234 mil, mais ou menos, de receita que o Sindicato de Música passou, mas na realidade nós recebemos somente 195 mil. Temos ainda dinheiro para receber doações de café, doações de produtos agrícolas e doações de algumas pessoas físicas que nós temos ligado e às vezes não temos conseguido manter contato com essas pessoas. Mas nós estamos esperançosos que ainda temos ainda dinheiro para receber da festa do ano passado e receberemos. No final do ano vamos fazer um balanço disso e apresentaremos novamente à sociedade os números exatos. Recentemente o prefeito disse no canal de televisão da cidade, deve ser do seu conhecimento, que se o Hospital do Câncer prestar as contas, a prefeitura iria ajudar. Você tem esperança que esse compromisso se concretize? Olha, as contas do hospital estão abertas para qualquer pessoa. Qualquer pessoa que queira pode se dirigir ao nosso contador, a contabilidade está à disposição. Nós não temos nada a esconder, muito pelo contrário, estamos fazendo questão de divulgar os números. Eu acho que, na realidade, existe falta de vontade de apoiar o hospital. O secretário, o senhor prefeito, você declarou que é contra o hospital. Então, eu acho que isso é uma forma de dizer não delicadamente. Mas eu espero que o senhor prefeito mude de ideia e que ele perceba que essa construção do hospital já é uma realidade e que patrocínio precisa disso, patrocínio em região. O Júlio, como um político esperto, um indivíduo que já tem tradição na política patrocínio há muito tempo, tenho certeza que ele virá para o nosso lado, porque esta é a vontade do povo de patrocínio.